Olá, amigos da Rede Católica da Igreja, eu sou o padre Marcos Miranda e estou aqui no Santuário da Mãe Três Vezes Admirável de Schoenstatt para um encontro todo especial com o padre Marcelo, um padre escolhido da Arquidiocese de Curitiba para representar os missionários da misericórdia. Vamos bater um papo com ele? Vamos lá? Olá, padre. Que alegria estarmos juntos. Como falei, padre Marcelo Souza está aqui conosco para falar um pouco sobre os padres missionários da misericórdia. No que consiste isso? O povo em casa normalmente nos pergunta. Vai à rede católica, ou manda sua mensagem, ou liga. O que, que quer dizer isso? Alguém pode tirar minha dúvida? Nós estamos aqui com o padre certo para tirar as nossas dúvidas. Tá, padre, primeiramente, qual que é a sua diocese de origem? Hoje o senhor atua aqui na Arquidiocese de Curitiba. Certo. Mas aí como é que, onde foi ordenado, como é que começou o seu projeto missionário? Tá certo. Eu sou da Diocese de Jacarezinho, norte do Paraná. Vim a pedido das irmãs. Nós também temos em Jacarezinho santuário. E como aqui não existia um capelão e a necessidade pela grande peregrinação de pessoas a este santuário, as irmãs então precisavam de um padre. Como a minha diocese, nós somos em muitos sacerdotes. Um clero numeroso, né? Que dá para a gente poder sair um pouquinho. Então, a gente, conversando com o nosso bispo diocesano, então ele permitiu a minha vinda. Então, há 2 anos e meio, eu já sou o capelão aqui neste santuário. Como eu disse, a convite das irmãs que... Que essa aqui são as irmãs? Aqui é o Instituto das Irmãs de Maria de Schoenstatt. Muito bem. Então, padre, com essa atuação missionária que faço, me junto a esse instituto, foi escolhido na Arquidiocese de Curitiba para ser o missionário da misericórdia. O que, que significa isso, padre, para nós? Na bula de proclamação do Ano Santo da Misericórdia, o Papa Francisco fez um pedido a padres e também bispos eméritos que pudessem se colocar à disposição neste Ano Santo da Misericórdia como missionários da misericórdia. Tendo em vista o número de pessoas que vêm buscar o sacramento da confissão aqui, neste santuário, eu me coloquei também à disposição. Então, só para entender, padre, é o senhor que se colocou primeiro à disposição? Isso. E aí, a partir daí, é mandado o nome do senhor, então, para isso. O Santo Padre? A gente faz uma inscrição, diz um pouquinho o porquê que você gostaria de ser missionário da misericórdia. Aí o Pontifício Conselho para a Nova Evangelização vai verificar se realmente existe a necessidade aqui onde estou, de ter o missionário da misericórdia. É interessante entender isso, porque há dioceses que nós não temos, por essa seleção, padres missionários da misericórdia. Mas o bispo colocou todos os padres como padres missionários da misericórdia. Sim. Então, já aí é uma ação diferenciada ou sim, não, padre? É diferenciada no seguinte ponto. Nós, missionários da misericórdia, nós também recebemos, neste Ano Santo da Misericórdia, o mandato de absolver pecados reservados somente à Sé Apostólica. Pai, então entramos agora em questões mais específicas. O que, que seriam essas questões que cabe só à Sé Apostólica, que aí é a pessoa do Papa? Então, para quem está em casa, seria a pessoa do Papa que poderia absolver. Só. Mas não, ficou reservado para vocês, então, os missionários da misericórdia. Sim. E aí, onde é que a gente pode dizer, olha, é nessa área ou nessa que nós atuamos? Então, os pecados reservados que podemos perdoar, o primeiro é quando a gente profana, a Sagrada Eucaristia. O segundo é quando se atenta contra a vida do Sumo Pontífice. Outros dois pecados são reservados aos padres, quando o padre absolve o cúmplice, do sexto mandamento, no caso do seu pecado, no sexto mandamento. E também quando o padre ele profana o sigilo, de confissões também. Então aí fica bem claro, nós temos 4, então, são diretos, 2 deles ligados a padres, mas de certa forma reservado aí ao missionário da misericórdia realizar esse ato, então, de perdão e de misericórdia sobre essa pessoa. Sim. Porque senão ela teria que recorrer à Santa Sé, é isso? Teria que recorrer à Santa Sé, porque, como a gente disse, é um pecado que somente o Papa Francisco, no caso hoje, poderia perdoar. Outra ação que nós podemos dizer que é própria do missionário da misericórdia? Nós estivemos em Roma, no mês de fevereiro, para receber do próprio Papa Francisco o mandato. E lá ele nos instruía que o missionário da misericórdia, aonde quer que ele esteja,
ele deveria ser uma testemunha em primeira pessoa da proximidade de Deus e do seu modo de amar. Ainda ele insistia, não o nosso modo de amar tão limitado, mas o modo de amar de Deus que, como a gente vai aprendendo, é sem limites. Ou seja, requer também do senhor um testemunho muito maior de vida agora, como sacerdote, é diocesano também, como, né, um clero comum, mas não, agora eu tenho que ter uma atitude maior do que aquilo que são as minhas atitudes cotidianas, odiernas, né? Tenho que ir mais além. Mais além, porque o Papa, ele nos dizia que nós também somos pecadores. Nós também temos necessidade da misericórdia do Senhor. Então, por isso que eu deveria realmente ter essa proximidade, por causa que não é somente aqueles que estão vindo que precisam, que são fracos. Eu, como sacerdote, também sou fraco e eu também quero a experiência deste amor de Deus por mim. Então, é assim que devo ser também em relação àquele que me procura, independentemente do pecado que tenha cometido. Maravilha, padre. Vamos deixar o pessoal que está em casa, padre, também uma bênção toda especial nesse ano santo da misericórdia, o senhor como missionário da misericórdia. Então, rogue sobre nós a bênção, e bênção essa que com certeza vem com o sabor de Roma, a proximidade do Santo Padre e a certeza de que a igreja está aqui reunida. Tá. Dá-nos a bênção, padre. Então a gente também aproveita neste santuário mariano, aqui que também é porta santa da misericórdia. Então a gente invoca a bênção de Deus pela intercessão de Maria, que é Mãe de Misericórdia, ela que está aqui presente a nos oferecer Cristo Jesus, o grande responsável por este dom tão precioso na vida de todos nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Padre Marcelo, obrigado por nos acolher, receber a equipe da Rede Católica da Igreja e obrigado por ajudar o povo de Deus a compreender melhor os mistérios de nossa fé. Amém. Obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe. E você continue com a nossa programação. Música.